Olha que dica bacana essa mochilinha saco, super fácil de fazer, muito simples. Você pode utilizar ela, minha amiga, em vários momentos, tais como ir à escola, levar lanchinho, levar mamadeira, levar fralda, até mesmo você pode fazer ela um pouco menor e dar de lembrancinha na festa do seu filho. Não é bacana essa dica? Muito legal! Gostou da dica? Deixa um like aqui para mim e assista esse vídeo até o final. Oiê, minha amiga! Tudo bem com você? Se você é nova por aqui e ainda não me conhece, eu sou Debbie Colombo do Criando e Reciclando. Muito prazer! Agora, se você não é inscrito aqui no canal, minha amiga, para tudo, se inscreva, ative o sininho, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal. E se você ama artesanato como eu, você está no lugar certo. Então, esse é um grande motivo para você se inscrever agora. Combinado, minha amiga? E outra coisa, se você gostar da dica, gostar do passo a passo, deixa um like aqui para mim, porque o like é muito importante. Com ele eu vou saber se você está gostando do conteúdo que eu trago aqui. Então, sempre que você gostar de alguma coisa que eu trago, deixa um like para mim, tá bom, minha amiga? Muito bem. Os materiais são: você vai precisar de dois cordões de 1,40 m, tá vendo? Qualquer tipo de cordão que você queira usar, que você tenha na sua casa. Dois olhinhos e o um narizinho que você pode fazer à mão mesmo. Tesoura, canetinha permanente, cola quente e dois tecidos nas medidas de 30 centímetros por 40, tá? Eu utilizei o tricoline, mas você pode usar o tecido que você quiser. Você tem que recortar ele duas vezes, tá certo? Muito bem. A montagem é bem fácil. Antes de você unir as duas partes, você vai dobrar 2 centímetros, tá vendo? Apenas de um lado, que é para passar o cordão. E vai passar uma costura, tá? Isso você vai fazer nas duas partes, ok? Muito bem. Eu já passei a costura, bem simples, uma costura reta, que você não, se você não tiver máquina, você pode fazer à mão também, porque é bem fácil, tá, minha amiga? E bem na beiradinha, tá? A costura, para você poder passar o cordão depois. Feito isso, você vai colocar direito com direito, vai alinhar bem os tecidos, tá bom? Para não ficar torto. Ok? Alinha bem, tá vendo, ó? Depois de alinhadinho, nós vamos passar uma costura nas duas laterais, tá certo? No finalzinho, deixa dois dedinhos mais ou menos, tá? Não costura esses dois dedinhos, que aí nós vamos colocar os cordões. E na parte de baixo, você também faz uma costura reta em toda ela, certo? Então, feito isso, você vai desvirar o seu saquinho, a sua mochilinha, tá? Tá vendo os buraquinhos, ó? Então, ficou dois buraquinhos onde nós vamos passar os cordões. Tá? Muito bem. Feito isso, minha amiga, na onde tá a costura, tá vendo? Nós vamos fazer dois cortezinhos com esse abridor de costura, tá vendo? Ó, ou com uma tesourinha, com estilete. Eu achei mais fácil com essa ferramenta aqui, ó. Então, você vai fazer dois buraquinhos pra gente passar os nossos cordões. Isso dos dois lados, tá bom? Cuidado para você não abrir todo o tecido. Bom, vou dar uma pausa bem rapidinha aqui no passo a passo para deixar um recadinho para você, minha amiga iniciante, ou até mesmo uma artesã já avançada, profissional, que está com um grande problema com o seu estoque. Você está com o seu estoque abarroado, cheio de coisas lindas, maravilhosas que você faz, só que você não está conseguindo vender. Então, minha amiga, eu tenho a solução. Eu vou te dar um presente que é um mini curso com 7 aulas com a Karine Otto de como vender o seu artesanato. Não é bacana, minha amiga? Muito bacana, porque ele é gratuito. Só que para você ganhar esse mini curso, você vai ter que assistir esse vídeo até o final, continuar assistindo o passo a passo, que lá eu vou te explicar como você vai ganhar o mini curso, combinado? Então, termine de assistir que eu te espero lá. Muito bem, eu vou utilizar para passar os cordões um alfinete, tá? Um alfinete simples, olha. Aí a gente vai colocar na pontinha do cordão,
Tá vendo? E vamos passar de um lado da nossa mochilinha, olha. Você entra com o alfinete e passa toda a volta, tá? Nesses dois buraquinhos, você não vai sair nele, você vai dar toda a volta até chegar na outra ponta. Dessa maneira, olha. Aí, você vai unir as duas pontinhas e vai dar uns dois nozinhos, ok? Muito bem. Tá? Tira o excesso. E vamos fazer passar o outro cordão. O outro cordão, você vai colocar do lado, ao contrário que você já colocou, tá? Ajeita direitinho. Aí, você vai iniciar do outro lado, tá? Não de do que tá, que saiu o cordão, do outro lado, certo? Olha. Deste lado aqui, ó. Aí você vai fazer a mesma coisa, vai passar toda a volta até sair na ponta onde você entrou, ok? E você vai fazer isso com os dois cordões, certo? Aí você vai fazer a mesma coisa, você vai pegar depois que você saiu e dar um nozinho nas duas pontas, tá? Dá dois nozinhos para dar mais segurança, tá vendo, ó? Muito bem. Você já feito isso, minha amiga, o que que nós vamos fazer? Nós vamos colocar os nozinhos lá naqueles dois buraquinhos que nós fizemos lá embaixo, lembra? Tá. Então você ajeita aí os seus cordões, tá vendo? A altura, está tudo certinho. E vai colocar os dois nozinhos lá em cada buraquinho, tá? Ó, nesses dois buraquinhos que nós não costuramos, tá certo? Então você vai fazer isso dos dois lados, ok? Feito isso, depois que você colocou os dois cordões, os dois nozinhos lá embaixo, você vai desvirar. É que o meu tá difícil de entrar, tá vendo? Pronto, entrou. Agora sim, nós vamos desvirar o nosso saquinho novamente, nossa mochilinha, tá vendo? Ó, desvira. Aí, o que que você vai fazer? Vai passar uma costurinha agora aonde nós não costuramos para segurar os cordõezinhos, tá vendo, ó? E vai ficar assim, ó, costuradinho, tá vendo os nozinhos? E agora você vai desvirar novamente a sua mochilinha. Ela está praticamente pronta. Se você quiser ela dessa maneira, ela já está pronta. Agora, se você quiser decorar como eu decorei, fica à vontade, tá? É apenas uma sugestão. Aí você coloca, você pode fazer ela para lembrancinha de aniversário. Aí você pode colocar, meu amigo, o tema da festa. Não é bacana essa sugestão? Eu achei muito legal. Bom, para colar os olhinhos, eu coloquei a minha régua, ou você pode pôr um papelão, uma cartolina, uma folha de sulfite, o que você quiser. Por quê? Porque na hora de você passar a cola quente, ela não atravessar do outro lado do tecido, tá? Então, por isso é bom você colocar esse suporte. Aí, o que que você vai fazer? Você vai decorar da maneira que você quiser. Esses dois olhinhos é uma sugestão. O que eu fiz? Dois círculos, né? Eu peguei qualquer coisa redonda. Recortei e o narizinho eu fiz um triângulozinho. E é só isso, tá? Não tem molde nenhum. Tá vendo, ó? Aí eu colei e fiz os cílios dos olhinhos fechados e pronto, já está decorado. Bem fácil, né, minha amiga? Então, nesse momento você pode colocar a decoração que você quiser, tá? Olha, agora eu peguei a caneta permanente preta e fiz os cílios. Sem segredo, né? Olha que bacana. Ficou bem bonitinho, né? E já está pronta a sua mochilinha saco. Não falei que era fácil? Muito fácil. Você pode fazer para colocar fralda na hora que você for sair. Você pode levar, a criança pode levar na escola, pode levar lanchinho, enfim. Essa sacolinha, essa mochilinha tem mil e uma utilidades. Gostou da dica, amiga? Deixa um like aqui para mim. Se você ainda não é inscrita no canal, se inscreva, ative o sininho, porque todas as terças, quintas e sábados tem vídeo novo aqui no canal e eu tenho certeza que você não vai querer perder mais nenhum, tá bom? Então, eu te espero lá no próximo vídeo. Tchau! Então, minha amiga, não foi fácil esse passo a passo? Demais e muito bacana, né? Então é isso, faça e venda. Esse é o lema aqui do canal.
Tudo que eu trago para você, minha amiga, é para você fazer e vender. É claro que se você quiser presentear, vai ser um presente muito bem recebido e eu tenho certeza que a pessoa vai amar, tá bom? Agora você deve estar perguntando, Debbie, cadê o mini curso que você prometeu? Simples, minha amiga. Basta você clicar no link que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo. É o link do meu WhatsApp, tá bom? É só você clicar, deixar o seu nome e dizer que veio do meu canal que eu te envio na hora. Caso demore um pouquinho, tenha um pouquinho de paciência, amiga, mas assim que eu ver a sua mensagem, eu envio para você, tá bom? Então é isso, espero que você tenha gostado do passo a passo. Se gostou, não esquece do like, amiga. Não te custa nada. Para mim ele é muito valioso, então deixa um like aqui para mim e também os seus comentários. Eu amo, adoro responder. Então pode falar o que você quiser que eu vou responder, tá bom? Críticas, sugestões, opiniões, o que você quiser comentar. Se você gostou, se você não gostou, não importa. Eu vou te responder, tá bom? Então, um beijo no seu coração e eu te espero no próximo vídeo. Tchau!